Fala aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o JP. E do outro lado da linha está o. Galera, o cara tá com mais vergonha do que, sei lá, cara, sapo beijando princesa. Tá. Galera, a gente criou um canal secundário pra nós dois. Né, Cassandra? Achava que o Mito Place não tava dando muito certo e tal. Então a gente resolveu aí fazer um canal secundário. Né, para nós dois, a gente tá gravando aqui pela primeira vez, nós dois juntos. Só que uma coisa, esse vídeo não vai ser pro Mito e JG, vai ser pro meu canal e pro canal dele, se ele compartilhar. Se ele não compartilhar, ele é um trouxa. Então fica observando aí o Mito Plates, beleza, galera? Link do nosso canal, que é esse aqui, Mito e JG. Só tem até agora foto de perfil. Não tem nem capa nem sobre, mas a gente vai resolver isso daqui a pouco. Nove Então. inscritos já. É, 9 inscritos. Pois é, então tá crescendo bem rápido. Então, galera, vão lá, beleza? Se inscreve, link aí, né? Se inscreve, velho. Se inscreve. Mano! Se inscreve! Mano! Meu Deus, velho! Se inscreve, tá? Então, galera, se inscrevam lá, tá? Pra poder apoiar. E bora tentar chegar aos 100 inscritos, hein? Bora tentar chegar aí aos 100 inscritos nessa conta aí que a gente acabou de criar. Mas então, galera, é isso. Basicamente é isso. Se gostou, deixa seu like. Link do canal na descrição. Link do Mito Plates também na descrição. Se você não for inscrito no meu canal ou no Mito, se inscreva lá, né, Mito? A maioria das pessoas não é Sim. inscrito no canal dele. Mas, galera, vai Olá, lá, galera, beleza? Dá uma clicou. apoiada. Então foi isso. Falou e fala, Mito. Fui. Ah, mano, ó.